Olá, eu sou o Guilherme Ferreira da Repense Coaching e eu quero te convidar para um dia de aceleração de resultados da sua empresa aqui na Repense. Nesse ano de 2015, com a crise econômica, muitos empreendedores fecharam suas portas. A Mies é uma das poucas empresas que se importa com seus parceiros e por isso decidiu fazer esse programa para você. Às vezes o que a gente precisa é só de um momento para se reunir e criar uma estratégia que realmente traga relevância e importância para o seu negócio. O que a gente vai fazer aqui com você é se concentrar durante 3 ou 4 horas dentro do seu modelo de negócios para criar estratégias que realmente sejam efetivas e aumente seus resultados financeiros. Então, se você está sentindo que você precisa disso, de um momento para se reunir, para planejar com alguém que entende do assunto, vem para Repense para a gente fazer uma coisa diferente, especial para você, personalizada para você. Ok? Eu espero o seu contato. Um abraço!